Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Boa madrugada, né, para quem está assistindo de madrugada. Sejam bem-vindos ao meu canal. Quem está chegando agora, se inscreve, já deixa o seu like, ativa o sininho para receber as notificações aí dos novos vídeos que eu vou postar. Bom, hoje eu vou responder uma pergunta aqui de uns amigos aqui do canal, que é o Tadeu e a Marilene do canal Aventureiros de Amor. Eles viajam no motorhome e eles acompanham aqui o canal e eu acompanho o canal deles também, vejo ali as aventuras dele dentro do motorhome. Bom, eles me perguntaram por que que eu escolhi Belmonte, por que que eu fico aqui em Belmonte. Bom, eu já tenho um vídeo aqui no canal que eu digo ali que eu conto como é que eu vim parar aqui e por que que toda vez eu venho para cá. Mas eu vou responder de novo porque quem está chegando agora no canal pode não achar esse vídeo e pode ficar também querendo saber por que que eu moro em Belmonte. Bom, basicamente, gente, é pelo silêncio. Aonde eu moro aqui é muito silencioso e quem sabe que quem me conhece ali sabe que eu gosto demais do silêncio. Outra coisa que eu gosto daqui, além do silêncio, é que é uma vila muito simples, né? São pessoas simples, pessoas acolhedoras. Então, eu gosto bastante daqui por causa da simplicidade também das pessoas. Outra coisa também que eu gosto aqui de Belmonte é que, assim, onde eu estou localizada é muito perto aqui do centro, é perto de farmácia, é perto do supermercado. Apesar de que eu tenho comprado aqui mais pela internet, compra grande, mas uma coisa em outra que eu precise é umas 4, 5 quadras eu já estou no mercado e eu não tenho carro. Então, para mim, é muito fácil lá. E também o custo de vida aqui em Belmonte é mais baixo do que o resto do país. Então, por exemplo, para morar em Lisboa, eu jamais encontraria, por exemplo, o valor que eu pago aqui no apartamento. Eu pagaria lá talvez num quarto, mas eu teria que dividir toda a casa com mais pessoas. E como eu sou muito individualista, eu gosto de ter um espaço só para mim. Eu prefiro ficar então numa cidade menor, quando eu preciso, por exemplo, ir para uma cidade maior, ficar uns 3, 4 dias ou mesmo uma semana, eu vou. E quando eu quero viajar, eu levanto o meu acampamento aqui, a dona Isabel guarda algumas coisinhas para mim e eu vou embora. Eu levo minha mala e vou. Por quê? Porque aqui é Airbnb. Eu não tenho contrato aqui com a dona Isabel. Eu tenho simplesmente, ela tem confiança em mim, então ela me aluga aí por um valor mais acessível quando eu volto e fico vários meses aqui com ela. E também porque aqui é o meu endereço no CEF, porque o CEF exige que a gente tenha um endereço fixo. Eu não posso simplesmente ficar mudando de lugar e toda vez que eu mudo eu avisar o CEF que eu não estou morando lá. Não, eu preciso de um local onde o CEF saiba que eu moro lá. Tanto é que o meu médico de família, eu mudei aqui para Belmonte. Toda a minha documentação tá aqui, banco tá aqui, então tudo que eu preciso está neste endereço. Então, esse também é o motivo que eu venho e fico aqui em Belmonte. Mas basicamente aí é pelas facilidades de não ter um vínculo contratual, porque se amanhã ou depois eu quiser viajar e ficar vários meses fora, como foi o caso de que aconteceu aí que eu fiquei no Brasil 5 meses, eu não tive despesas aqui, porque eu entreguei para ela o apartamento e ela aluga para outras pessoas que queiram vir passar a temporada aqui. Então tem mais três, além do meu, tem mais três apartamentos. Se você vier aqui para Belmonte, eu sempre digo que venha se hospedar aqui com eles, porque é uma recepção fantástica. São pessoas extremamente calorosas, carinhosas. Vocês vão amar, gente. Então, vem aqui para Belmonte, se hospeda aqui com eles, que é fantástico, tá? Vocês vão gostar bastante. O apartamento tem tudo que você precisa. Só assim que nem eu comprei a minha air fryer, né? Porque não tem forno, né? Porque é um apartamento aí para quem geralmente fica pouco tempo. Então, eu comprei uma air fryer para fazer coisas que é de forno. Então, eu faço pão, faço bolo, faço coisa assada, franguinho assado, tudo na minha air fryer. Mas é só também, o resto tem tudo aqui. Então, por isso que eu fico aqui em Belmonte, entendeu? Porque é mais cômodo para mim, por ser bem silencioso aqui o local que eu estou, e por serem pessoas simples e simpáticas e acolhedoras. Então é por isso. Espero que vocês tenham gostado aí de mais um vídeo falando então sobre por que eu fico aqui em Belmonte. E esses são aí os motivos, né, gente, de eu ficar. Tem pessoas que precisam daquela segurança de ter uma casa fixa. Eu não tenho essa necessidade. Sou uma pessoa totalmente desapegada.
E quando dá vontade de ir embora, eu vou mesmo, tá? Bom, eu deixo um grande abraço para vocês, espero vocês em mais vídeos, ainda aqui em Belmonte, porque eu não vou viajar por um bom tempo, como eu disse, gastei demais no Brasil, então vou ficar por aqui aí nos bons meses aqui em Belmonte. Vou ver o que que eu consigo trazer para vocês aí de bate-papo, de passeios aqui perto, quem sabe aí uma viagem aqui em Covilhã ou Guarda, que dá para ir e voltar no mesmo dia. Mas fora isso, realmente não vou viajar mesmo aí por um bom tempo, tá? A gente vai mais bater papo mesmo. Bom, eu deixo um grande abraço para vocês, espero vocês em mais vídeos aqui no canal, tá? Tchau, não esquece de deixar seu like e se inscrever se você não é inscrito ainda. Tchau, gente, e até o próximo vídeo.